Hoje a Fórmula 1 retorna mais uma vez a Monte Carlo, terra do mundialmente famoso cassino inaugurado em 1863. E claro, de uma certa corrida de rua realizada pela primeira vez em 1929. Não existe ocasião mais grandiosa nem vitória mais valiosa do que o Grande Prêmio de Mônaco. Estamos novamente na Riviera Francesa neste fim de semana no circuito de Mônaco de 3,2 quilômetros. Os carros sobem 40 metros ladeira acima até o cassino antes de descerem em direção ao porto pelo setor 2. A distância entre a pole position e a primeira das 19 curvas aqui é mínima. E não esperem ver muitas ultrapassagens hoje. É hora de dar uma olhada no grid de hoje. O Daniel sai na pole position. E Valtteri Bottas vai se alinhar ao seu lado. Continuando com o grid, nós temos Verstappen, Leclerc, Esteban Ocon e Raikkonen, Vettel, Ricardo, Stroll e o Fernando Alonso, Hamilton, Norris, Yuki Tsunoda sofreu uma punição no grid e Sainz, Gasly, Russell, Antonio Giovinazzi e Nicolas Latifi, Mick Schumacher e Nikita Mazepin. Está quase na hora das 5 luzes vermelhas se apagarem. Vamos ver quem vai liderar hoje. Você está bem? Foi uma pancada feia. Desligue o motor e aguarde os comissários. O que aconteceu? Avise que está bem. Teve um incidente na pista, mas os oficiais não planejam enviar o safety car agora. Tenha cuidado.
Bom trabalho. Essa é a nova volta mais rápida da corrida. Estamos quase na hora da troca de pneus. Você vai usar os médios. Teve um incidente que resultou em destroços soltos da pista. Por sorte, os fiscais conseguiram limpar a tempo e não planejam enviar o safety car agora.
janela do pit stop está aberta. Aumente o ritmo antes de entrar. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 16,7 segundos. A condição dos pneus ainda está boa. Ok, podemos cuidar de você nesta volta. Vai, agora. Essa foi nossa última... Cuidado com esses pneus. Queremos acabar a corrida com eles. Teve um incidente na pista, mas os oficiais não planejam enviar o safety car agora. Tenha cuidado.
o safety car virtual foi enviado. Diminui o ritmo e mantém um delta positivo. Teve um incidente que resultou em uma grande quantidade de destroços na pista. VSC terminando. Vamos passar a bandeira verde. Mantenha a diferença de tempo até a bandeira verde. Nossa diferença atrás é de 3,3 segundos. A bandeira amarela virtual vai terminar. Mantenha o ritmo até a bandeira verde. VSC terminando. Espere a bandeira verde. Você está bem? Motor desligado. Motor desligado. Teve um incidente que resultou em destroços soltos da pista. Por sorte, os fiscais conseguiram limpar a tempo e não planejam enviar o safety car agora. Sua diferença para o carro de trás está aumentando aproximadamente um segundo por volta. Teve um incidente que resultou em destroços soltos na pista. Por sorte, os fiscais conseguiram limpar a tempo e não planejam enviar o safety car agora. Bom trabalho, foi a volta mais rápida da corrida até agora.
Você está bem? A batida foi bem forte. Confirme que está bem, por favor. Teve um incidente na pista, mas os oficiais não planejam enviar o safety car agora. Tenha cuidado. Foi a volta mais rápida da corrida. Continue assim. Há uma nova estratégia disponível no PMF. Acesse seu PMF para uma nova opção de estratégia. Entendido. Max entrou nos boxes. Max nos boxes.
a distância do companheiro de equipe atrás de você é de 32,3 segundos. Teve um incidente que resultou em destroços soltos da pista. Por sorte, os fiscais conseguiram limpar a tempo e não planejam enviar o safety car agora.
tem combustível para cerca de 3 voltas. A diferença de tempo para o carro de trás é de 35,1 segundos. Bom trabalho. Primeiro lugar. Corrida ganha. Mandou bem. E eles conseguiram. Venceram aqui em Mônaco com um desempenho categórico e uma vitória da qual eles vão poder se orgulhar por anos. Me diga, Anthony. O que foi que ajudou ele a alcançar o sucesso? Essa foi uma verdadeira vitória da equipe. Eles elaboraram uma estratégia sólida que pareceu muito bem adequada às condições da pista. O piloto realmente fez tudo o que era esperado dele no momento adequado e pôs em prática os planos da equipe. Um perfeito exemplo de como a Fórmula 1 é realmente um esporte de equipe. Aí vem os vencedores de hoje. A equipe da Red Bull fez um trabalho fenomenal recentemente. É claro ver que a equipe trabalhou duro e eles devem se orgulhar da vitória que garantiram hoje. Vamos ver qual foi o impacto desse resultado na classificação dos pilotos.